né? Então, eu tenho um amigo, depois vocês podem até dar uma olhada lá no blog, lá da raiaconsult.com.br, que é o Sérgio Castro Neves. E até assim, ele conhece muito, ele participou da elaboração da TEC. E assim, quando nós nos encontramos uns 2 anos atrás, então, a classificação fiscal de mercadoria, ele, Raia, classificação de mercadoria. Ah, por que classificação? Ele falou, Raia, classificação de mercadoria. Aí ele falou, Raia, primeiro está escrito assim, sistema de designação. Então, você está designando a mercadoria, você está dando nome para a mercadoria. Então, primeiro você classifica a mercadoria. Você não fica vendo questões fiscais. E agora o Solon, eu acho que é uma inovação muito bem-vinda quando ele fala classificação aduaneira. Faz todo sentido. Porque realmente tem questões estatísticas que são utilizadas. Faz todo sentido.